Tá acreditando hoje na vitória do Vasco? Como é que é? Não tô acreditando, não. Tenho certeza que vai ganhar e todo mundo vai ficar feliz. Porque o Vasco é muito campeão do mundo. Vai ficar muito lindo hoje. Vai todo mundo pra ver o Vasco ser campeão. Você acha que vai, o placar vai ser de quanto hoje? Se depender de mim, eu vou matar os caras ali e vai ser 58-0. Porque aqueles torcedor, aqueles jogador lá não presta. Mas eu acho que vai ser uns 3-1. Porque os caras... 3-1 ou 58-0? Não, vai ser 58-0, depender de mim que vou matar os outros. Mas eu vou sair daqui preso. Aí eu vou, não vou matar ninguém, vai ser 3-1 só. Porque eles são muito brabo e eu vou deixar ele fazer. Deixa mais aberto pra aparecer minha camisa do Vasco. Eu vim lá de Orobó, só pra ver o jogo. Orobó. Mas vai ser campeão da Série B. Vai ser campeão no que vem da Série A e vai pra Libertadores. Só isso só que tu quer? Não, quero também ser pai um dia.